Esse é o grande Lucas, torcedor do Palmeiras lá de João Pessoa. Valeu, Lucas! Olha aí o Gelson, na torcida Brasil Esportes em Araci, na Bahia. Olha aí o Marcão com a família, que torce para o Santos lá em São Paulo. Aí na foto o Gervando, a Rosete, o Geovando, o Guilherme e a Ninha. São quatro gerações torcendo para o CRB. Esse é o Valdir de São Luís, torcedor do Flamengo.